rapaziada. Meu miramarim travou, pai, ó. Caiu uma árvore aqui no BNH, ó. Vamos louco. Passa nada. Passa nada, rapaziada. Nada, vamos tá louco aqui, ó. Acabou a luz aqui no shopping, começou uma ventania muito forte. Começou um monte de árvore voar e palmeira voar lá no teto do shopping. Primeiro acabou a luz do McDonald's, depois acabou a luz de tudo. Fazendo um impacto muito forte. A gente tá descendo aqui pro primeiro andar pra ficar mais seguro. Mas acabou a luz de tudo, a gente não sabe exatamente o que tá acontecendo. Realmente bem complicado. Foi vento, viu? Olha os vasos. A árvore molhou. Ah, não. Pega, onde foi? Eu sei nadar. Ah, é, né? Mas nadar mesmo. Ah, bom, agora nadar. Aham. Aham. Tá aqui no mercado, mano, o teto começou a desabar aqui, ó. Tá voando. Isso é louco, mano. Ó. Tá, pegou. Quebrou. Nossa, foi em cima do carro. Ah, não, o carro pegou só bem no finalzinho do carro. É, um carro ali, ó. Olha o tamanho da árvore que caiu. Vou botar uns 2, 3G aqui. Aí, ó. Sem luz até uma semana. É o gerador. Opa. Nossa. Pessoal, boa noite. Tô aqui rodando a cidade, acompanhando toda a situação. Tivemos hoje chuva forte na cidade. Essa hora agora, 20 horas e 35 minutos, a chuva já saiu da cidade, já passou por aqui.
As rajadas de vento foram fortes em vários locais, 87,3 km por hora na região da Vila Leopoldina Lapa, 78 km por hora ali na região de Congonhas, enfim, vários locais da cidade, que gerou transtornos. E eu tenho agora cobrado aqui a Enel, já falei com o presidente da Enel, para restabelecer a energia em alguns pontos que foram afetados. Toda a Defesa Civil, toda a equipe da Prefeitura na rua, estou andando, acompanhando, vou informando vocês, tá bom? Pessoal, essa noite aí com problema sério de ventos fortes, chuva já não tem mais. Tô rodando a noite inteira. Agora são 00h20. Agora aqui no Smart Sampa, na nossa central do Comitê de Crise. Já tá aqui todos os secretários. O Jorge Paulo tá me acompanhando. Vamos lá ver, acompanhar para restabelecer aí toda a cidade. Eu acompanhei várias árvores caídas, toda a equipe da prefeitura, corpo de bombeiro. Tem uma dificuldade enorme. Da Enel, eu vim desligar a energia, estou conversando aqui com o pessoal da Enel. Estamos com muitas casas ainda sem energia. Estamos aqui trabalhando, cobrando a Enel e vou monitorar, ver todo o sistema de monitoramento, como é que está aqui a cidade, tá bom? Vou informando aí para vocês. Bom, pessoal, nós estamos aqui com o nosso comitê de crise, aqui na central do Smart Sampa. Deixa eu ver aqui como é que está. Quantas árvores? 221. Entre queda de árvore e queda de galhos. Árvore e galho, 221 que foi a ocorrência por conta dessas chuvas e das rajadas de vento. Milton, você tem quantos semáforos? Começando com 137 apagados, porque agora tem apagados na cidade 108. Sim, mas é falta de energia ou vamos ter energia? O 108 de energia. Falta de energia, para estabelecer. Ensinou infiltrativo, né, Rodrigo? Tá bom, a gente vai monitorando daqui, estou dividindo entre ir na rua, acompanhar, vir aqui, o João Paulo está me acompanhando, muita gente aí trabalhando, estamos aqui acompanhando a noite inteira até restabelecer. Eu já passei para vocês, nós tivemos rajadas de vento aí de 80 km por hora, é algo muito, muito forte, muito forte, muito forte, árvores enormes caíram, mas toda a equipe da prefeitura trabalhando, toda a infraestrutura, o pessoal dos bombeiros e a gente aqui em contato com a Enel. O maior problema hoje é o volume de residências que estão sem energia, que depende da Enel, lembrando, né, que a Enel é concessão nacional, concessão federal, regulação e fiscalização federal, mas estamos aqui cobrando. Pessoal, a gente está aqui na Cipriano Barata, só para ter uma ideia. Major Palumbo, pessoal do bombeiro, nosso pessoal do bombeiro aqui, ó. Pessoal 100%. Olha o tamanho dessa árvore aqui que caiu. Só que o que que acontece? Lá tá pegando na fiação. E aí essa árvore enorme aqui que tá atrapalhando toda a pista, olha a grossura dessa árvore, olha isso. Precisa desligar a energia. A Enel tem que vir aqui desligar a energia para eles continuarem o trabalho. Só que a Enel não chega. Tô cobrando aqui, já mandei mensagem, tô ligando. Vamos aguardar. Estamos aqui a noite inteira na cidade acompanhando as equipes. Agora aqui nós estamos no Ipiranga. Valeu. Pessoal, aqui mais um caso aqui. Tô aqui com o Major Palumbo. Aqui, por exemplo, esses caminhãozinhos aqui que a gente fez com a aquisição, até da emenda do vereador, do bombeiro, tá aqui o pessoal do bombeiro. Agora aqui, ó, já resolveu tudo. Tirou a árvore, tirou tudo. Tá liberado, só que tem um fio aqui, ó, aí em cima, que está aguardando a Enel. Então está a nossa parte do ok, só aguardando a Enel vim fazer desligamento desse fio para liberar a pista aqui que está interditada. Mas aqui a equipe da prefeitura, de bombeiros, 100% trabalhando, vamos virar a noite inteira. Emergência rapidinho foi atendida, agora tem que aguardar a Enel. É isso aí, vamos lá. Rajadas de vento aí de 80 km por hora. É algo muito, muito forte, muito forte, muito forte. Árvores enormes caíram, mas toda a equipe da prefeitura trabalhando, toda a infraestrutura, pessoal dos bombeiros e a gente aqui em contato com a Enel. O maior problema hoje é o volume de residências que estão sem energia, que depende da Enel, lembrando, né, que a Enel é concessão nacional, concessão federal, regulação e fiscalização federal. Mas estamos aqui cobrando.